Eu sou o Milton Leite, acompanhado da já conhecida e mafiosa voz dos comentários ácidos do grande Mauro Betti. Ácidos básicos, química, física, o SPB, é sempre um prazer estar com você, grande Milton Leite. Alô, amigo do futebol, estamos próximos do horário do jogo. Amigo ligado no futebol, iremos acompanhar agora o jogo entre Atlético de Madrid e Universidade de Chile. Verratti, que bola metida na ponta, hein? Tevez cruza. Berardi. Foi uma grande chance, mas o chute foi muito ruim. Uma chance já foi perdida. O caminho é por aí. Que belo lançamento. Meteu a bola pro cara correr. Juiz apita, tiro livre direto. Pogba está preparando para fazer o cruzamento para o meio da área. Jogou para longe e tirou o perigo dali. Immobile vai ter problemas se continuar jogando de costas para o gol. E a defesa que está bem, de novo se livrou dessa. Chegou cortando na hora H. Meteu o bico nela, o goleiro. Fórmica.
Pô, tinha mais atacante do que zagueiro. Como é que perde esse lance? Gostei, gostei dessa bola enfiada por baixo. Mandou a bomba. Bola esquisita pro goleiro, hein? E esse é o jogo que eu gosto, Milton. Troca de bola, troca de posição, troca de ideias. É um diálogo em campo. Bacana de ver. Eu acho que é a maneira que eles encontraram de abrir os espaços na defesa adversária e não de necessariamente explorá-los. É isso, né? Você não precisa driblar os 10 jogadores duas vezes. Passa, né? Às vezes é mais fácil, mais direto, mais simples e melhor para o time. Ele prende demais a bola. Tem que arriscar o chute. Bateu pra frente. Ele avança, ninguém segura ele. Preparou o canudo. Pogba. Pogba. Ele sofreu uma entrada dura, recebeu a falta e terá uma oportunidade na cobrança. Fórmica. Essa ele tentou mandar lá pra frente. Tem que mandar a bola lá na frente, aí não. Um lançamento comprido do lado do campo. Não conseguiu fazer a bola passar por ali. Nota 10 para a ideia, 0 para a execução, média 5. É, dá para passar de ano. Sensacional o passe, vem coisa boa por aí. Uma defesa espetacular. Esse era aquele gol que todo mundo achava que ia entrar, menos o goleiro que fez uma defesa incrível. Errou feio, está precisando caprichar mais. O futebol é um esporte coletivo, mas tem um cara que pode decidir sozinho um jogo, é ele. Pogba. Pogba. Opa, que belo lançamento. Segura o goleiro. Pogba. Vermaelen. Que bolaça. Immobile ficou com a bola na tentativa da enfiada. É, não foi aquele passe maravilhoso, né? Facilitou a defesa. Gradel. Opa, quem vai pegar essa bola aí? Verratti. Kolarov faz um longo lançamento. Ih, não deu sorte com essa bola, foi completamente torta. A ideia foi ótima, a visão de jogo também, só faltou acertar o passe. Ele deu um chute forte pra frente. Um passe rasteirinho, beleza. O goleiro defendeu. Que defesaça do goleiro. Esse é o goleiro que eu gostaria de ter no meu time. Que defesa. Capricha no cruzamento. Ali no meio da área não tinha ninguém. Não deu em nada a tentativa. Immobile. Verratti. Não há tempo para mais nada. Terminada a primeira etapa. Ninguém conseguiu marcar até aqui. Vamos lá, pessoal. Já tem jogo no segundo tempo. Fez o passe por entre os zagueiros. Thiago. Despachou lá pra frente. Lançou ali, pertinho da bandeirinha. Ele tira a bola de qualquer maneira dali. Ele se enrolou todo e acabou perdendo a bola. Tá certo pelo chão, dificulta a defesa. Fez o passe por entre os zagueiros. E
Immobile. Wijnaldum. Immobile. Gradel. Formica. Wijnaldum. E acaba arrumando a casa ali atrás. Moses. A defesa foi muito bem, não deu espaço para ele correr nem para virar para o gol. Agora é com o Thiago. Que bola metida na ponta, hein? Contra-ataque precioso, os caras jogaram fora. Gradel. Que espetáculo de lançamento. Chegou de carrinho para matar a jogada. Gostei, gostei dessa bola enfiada por baixo. Company vai tentar levar o time para o ataque, hein? A bola era para ele. Gradel está com o adversário marcando forte, bem pertinho. Moses. Formica. Jogou a bola lá pela ponta. Cruzou. Pegou na trave. Mais uma chance para marcar. Bateu! Gol! Eu quero ouvir o meu amigo Mauro Betting com este incrível topete sobre este gol. O que você achou, Mauro? Eu preciso avisar a defesa que os caras têm de jogar. Deixar o cara livre, sozinho, desmarcado na área. A Universidade de Chile deixou no placar 1 a 0. O time tem que assimilar o golpe, mas tem que buscar o jogo. Ainda tem tempo para isso. Immobile. Sensacional o passe. Vem coisa boa por aí. Gradel. Pogba. Darmian. Ele prefere recuar a bola. Marcação adiantada está impecável hoje. Concordo contigo. Pelo menos por hora, com a ajuda também da arbitragem, que não está se complicando nos impedimentos. Uma estratégia muito legal. Você sufoca o adversário na origem da jogada, ou mesmo na conclusão, e não dá um espaço para o rival. Que bolaça! Gradel tem espaço para atacar. Vai sair o chute! Essa era para fazer 2 a 0. Se ele tivesse feito o gol, era outra história, né? A vantagem no confronto teria aumentado. A pergunta é, como ele conseguiu errar essa bola? O time joga pra ele, quase que ele faz mais um. Kolarov meteu o bico lá pra frente. Agora é com o Tevez. Essa bola aí, rapaz, foi lá pra frente. Gostei, gostei dessa bola enfiada por baixo. Tem que abrir a jogada na esquerda. Wijnaldum. McCarthy. Um passe rasteirinho, beleza. Ali não tem jeito. Ele é uma parede, amigo. Gradel. Verratti meteu o bico nela, lá pra frente. Carrasco vem pela esquerda. Belíssima bola pelo alto. Seria maravilhoso. Tevez mandou uma bola milimétrica. Pegou toda a defesa desprevenida, mas na hora da conclusão o jogador se afobou e acabou desperdiçando uma grande chance. J.
Jogou ali na segunda trave. Lá vai ela, mais uma vez para fora. Palácio. Lacazette. Que bolaça. Wijnaldum. Meus amigos, Kagawa. Opa, que belo lançamento! Lacazette, um passe rasteirinho. Beleza, ele tem uma ótima oportunidade. Dá pra bater. Um grande drible. Ele vai pra cima.